Aqui, pessoal, isso aqui esse daqui é uma broca de meia. Aí o que é o significado dessa capa dessa broca? É porque tem aquelas furadeirinhas pequenininhas que a pessoa usa em casa, furadeirinha manual, usa em casa. Aí como ela tem um mandril pequeno, aí faz essa cava aqui, ó, no torno. Aí encaixar na furadeira, nessa furadeirinha pequena. Mas essa linha aqui já pega grande, ó. Aqui já pega broca de meia. Essa aqui é uma broca de meia. Aí vem aqui, ó. Aqui, e olha.